10. We're heading out. Zone, né? Fazer tempo aí, alguns dias aí que a gente não tava trazendo vídeo. E hoje, galera, eu vou estar tentando ajudar um mano. O mano do tiroteio já chegando aí. A gente vai tentar ajudar ele, que ele tá aqui. Tá aí no Lagoon. Provavelmente deve estar precisando aí da chave do restaurante. Eu não falei nada ainda com ele, então eu já vim direto pra cá. Pra ver se pela parte da manhã não tem ninguém no servidor. Então eu resolvi vir ajudá-lo. E ele morreu. Acabou de morrer aqui, ó. É o Dubok. Tudo bem, então vamos lá eliminar os caras pra ele, deixar o restaurante aberto. É, acabou de falecer. Eu escutei os tiros, cara, e fui ver quando eu abri o mapa aqui, ó. Já era, tá aqui no lobby de novo, ó. Aquele aqui, ó, do bot aqui, ó. Provavelmente foi ele que já chamou esse helicóptero, Kilo 1, onde eu tô aqui. Então vamos lá, então, ajudar ele, né. Vou dar aquela limpada aqui antes pra ele, pra ele chegar e pegar o loot dele. É, um dos erros que eu vejo assim, muita gente cometendo, principalmente iniciante no jogo, é que esse jogo aqui, mano, diferente dos outros jogos de tiro, aqui tem toda uma inteligência artificial por trás desse jogo, das IA, com esses bots, né? Eles aprendem com o seu jogar, mano, tá? Então você não pode tentar já chegar aqui e querer dar uma de Rambo igual você faz em outros jogos. Você tem que vir na manha, entendeu? Porque os caras aqui, eles desviam, tá? Isso é uma coisa interessante nesse jogo. Eles desviam de tiro. Se você ficar atirando só num lugar, ele não vai acertar eles, tá? Eles vão rushar em você. E eles desviam dos tiros, tá? Vou deixar esse fone aqui, depois eu pego. Então você tem que tentar eliminar ele antes. Você tem que ter uma arma boa, munição boa. Se você não tiver, você vai ter que matar eles mais de perto, eliminá-los mais de perto. Eu tenho tudo isso aqui nesse jogo. São coisas que você não pode ir achando que você vai pegar e vai matá-los. Ou sair correndo que nem louco pra cima deles também não funciona. Porque eles se escondem. Eles andam no sapatinho. Ou seja, eles andam devagarzinho pra não fazer barulho. Mas tudo isso é coisa da IA aqui do jogo. Você tem que ter um certo receio quando você vem aqui. Você não pode subestimar os bots daqui. E dependendo da missão que você estiver fazendo também, a inteligência artificial vai vir mais forte. Ela vai vir mais esperta. Então você tem que tomar um certo cuidado quando você estiver aqui nesse mapa. Principalmente no mapa no geral. Tem que tomar um certo cuidado. Você não pode tentar, eu sou bom, eu vou ir pra cima, eu vou atirar e vou matar todo mundo. Você vai dar ruim se você tentar fazer isso aí. Ó, eu escutei o tiro aqui, mas eu vejo o corpo dele, não tô vendo. O bom é que quando ele chegar aqui, ele já sabe onde ele limpou, onde ele matou, então ele vai vir mais rápido, né? Eu tô indo aqui mais cauteloso, olhando tudo. Mas ele, quando chegar, ele provavelmente vai vir já mais mandadão pra ir no local onde ele eliminou os caras. Pra ele tentar chegar onde que ele deixou o loot dele, onde ele perdeu o loot dele.
tô indo mais na manha aqui, porque eu não sei onde foi, até onde foi aquele menino dos caras. Escutei uma trocação dele, provavelmente vai ser com ele e o bot, com o boys. Porque toda a cidade, todo o mapazinho daqui tem os boys. Deixa eu verificar por onde que ele tá vindo. Tá, ele tá vindo pela entrada principal. Vou ir com ele aqui, esperar ele. Eu vou conversar com ele aqui e perguntar onde é que tá os boys, os que apareceram. Aqui no começo, não. Come on, man. Hi. E aí, mano? Beleza? Ah, tá. Tu caiu aqui no final, aqui já na saída? Não, na verdade, eu tô caindo entrando, que eu tenho que limpar pra ir lá na casinha lá do fundo. Ah, tá. Lá na última lá. Tem a chave de lá já? Tem, tá aqui. Ah, tá. Não é no restaurante, não, né? Não, mas a gente pode ir lá também. Não, é que do restaurante eu tenho aqui a chave, pensei que você tava precisando dela. Aí eu vim mais pra abrir aqui a porta aqui, se caso você precisasse. Ainda não matei ninguém não, acho que matei só. Não matei ninguém não. Mas tu foi ali no meio e não tinha nenhum bot não? Não, só vi só aqueles corpos lá que você deixou lá, mas não vi nenhum ali não. Deve ter desenganjado, deve ele enganjou pra cima de você e depois ele voltou. Não, foi isso mesmo, eu fiquei matando daqui. Daqui o bom é ficar daqui, né? É, mas acho daqui. Que alguém me pegou pelo lado ali, alguma coisa assim. Quer dizer, galera, agora eu nem lembro mais se matei alguém, acho que não matei ninguém não. Achou alguma chave neles aí, né? Não achei nenhuma ainda não. Pois é, galera, uma coisa que eu curto demais, mano, nesse jogo, nesse game aqui, é o gráfico. É... Além do gráfico, é a jogabilidade, o movimento, a cor do jogo. Eu tô utilizando aqui no preset médio, vou aumentar até pro alto aqui, vai cair um pouco o FPS, mas só para vocês verem os efeitos que tem, sem contar o som do jogo. Como ele tá fazendo missão, eu vou só no suporte aqui, tá? Não sou fominha de matar e de sair matando todo mundo e tal. Não, eu gosto de ir na manha, ajudando o parceiro aqui. No caso, eu não tenho mais missões, já completei o jogo todo. Então, o que eu faço agora? Eu vou ajudando. Se ele tem missão de eliminar, eu vou na manha. Não vou ter tanto. Ali, esse cara ali. Ó. Contato, dois aqui na frente, aqui em S. Estão parados no meio ali do aberto ali, ó. Você quer eliminar ou posso matar eles? Pode matar, não tô com ninguém, mano. Pronto, os dois. Boa. Tem mais um. Mais um. Visual lá do último. Tô sem visão dele. Ele tá lá no fundo, eu acho. Achei um. Deixa eu ver se é um. É não. Não tô visualizando, galera. Ah, tá ali. Matei os dois, era dois, lá no final, lá entre S e 195. Ok. Agora vão ter só os do lado do meio da direita lá. Quiser ver se esses dois ali tem chave. Deixa eu ver se tem alguém ali, acho que não. Vamos até aqueles dois lá do final, deve ter agora só esses daqui, né? Deixa
coletezinhos aqui. Você tem que inspecionar sempre, ver se não tem chave, né? Tô coletando só as mirazinhas da 12, porque são as que valem mais. Ainda não vi o boys. Ele deve estar lá pelo restaurante. Aqui nada. Só entra daquele lado de lá. Olha lá, acho que é não. Tá, já caindo. É, meu alarme, galera, que mal. Morto. É bom quando você vem aqui, você vem na mãe assim, andando devagarzinho, sem muita agonia, aí os bots não ficam tão vidrado, entendeu? Eles vão ficar mais light pra cima de você. Eles não vão vir que nem louco. Eles vão de acordo com o seu movimento. As inteligências que elas vão de acordo com o seu movimento. Se você chegar aqui afobado, correndo, atirando que nem louco, eles vão ficar que nem louco também. Se você vir mais tático, mais devagarzinho, mais na manha, eles também vão ficar na manha, assim, meio mais fáceis, entendeu? Vai da sua jogabilidade. Essa garrafa de refrigerante que eu tô sem nada aqui pra comer. Meio bebê. Vê se ele deixou alguma coisa aqui. O que ele deixou? E balinho empresta pra mim. Eu tenho paracetamol. É, aqui já foi. Completou? Aqui completou. Se quiser fazer mais alguma coisa aí. Não tem mais missão pra fazer, não. Tô cheio de missão pra fazer em Tiger Bay, velho. Cara, eu ainda tenho uma meia hora ainda. Se quiser dar um punho lá, a gente consegue fazer umas duas lá. Tem uma chave subindo lá também. Lá é chato demais. Você já fez alguma de lá, não? Distração, será? Aquela missão ali do restaurante, qual é mesmo? Não lembro, mano. Só sei que tem que abrir a portinha lá e pegar um trem lá dentro. Quer ir lá ver se ela tá ativa aí pra você? É, mas eu acho que ela não deve estar ativa pra mim não, que Blue Lagoon só tinha uma missão só. Ah, tá. Então beleza. Sair por trás? Pode ser. Ele tá chamando o Hélio? Boa, vou chamar. Chamou aí? Não, ainda não. É, então tá aqui. Então eu pensei que tinha missão de reconhecimento ali do restaurante. Essa chave do restaurante, mano, ela é muito difícil de dropar aqui. Tem vídeo no canal ensinando como dropar ela, né? Se você ver aqui, eu vou deixar no card aqui no final do vídeo. E é isso. Se você quiser saber como dropa a chave, assiste o vídeo ali, faz igual eu fiz no vídeo. E com certeza ela vai dropar aí pra você também, beleza? Então é isso, moçada. O vídeo vai ficando por aqui. Infelizmente não teve tanta trocação pra mostrar aí pra vocês a jogabilidade aqui bacana. Mas conseguimos ajudar aqui um parceirinho, dando um suportezinho básico ali pra ele. E é isso. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.